kokkie musiek aan. So number 10, Render Talks. Ela vai ter que chegar com seus friends. E ela completa em totalidade o elenco de cantante. Culo brinda a ver um menu que começa de uma ou outra maneira tem a ver que preparar com o nosso vivo e demo. Na próxima campanha de ano. Aplausos para o Render Talks and Friends.